Gravar. E eu vou fazer o seguinte: eu vou projetar minha página do Word, que é o meu quadro. Minha sugestão é que vocês tenham um caderno em mãos para fazer essas anotações. A gente está falando do segundo reinado do Brasil, que foi de 1840, quando Dom Pedro II ganhou a maioridade, né, aos 14 anos, o tal do golpe da maioridade, até 1889, quando a monarquia acabou. Acabou, forçosamente, óbvio, né? O Dom Pedro II sofreu um golpe e teve que sair do Brasil, tá? Ele governou durante 49 anos. E eu lembro que na aula passada a gente estava falando sobre os dois partidos. Os dois partidos desse período, do segundo reinado, são os conservadores. Os conservadores, que eram os liberais moderados, né? Agora são chamados de conservadores, defendem o poder moderador e o unitarismo, e os liberais, que eram os liberais exaltados antes, defendem o federalismo. Consequentemente, eles são contra o poder moderador, porque o poder moderador centraliza, né? Porque se tudo depende dele, do poder moderador, acaba centralizando. Então, os liberais eram contra o poder moderador e eram a favor do federalismo. Só que ambos os dois partidos, né, eram muito parecidos. São donos de terra, brancos, homens, escravocratas, alfabetizados. Era a elite brasileira, que era considerada cidadã nessa época, só podia votar quem ganhava tanto por ano, né? A Constituição de 24, de 1824 falava isso. Então era um número muito pequeno de pessoas, e eram homens brancos, escravocratas, donos de terra, latifundiários. Então eles tinham interesses muito parecidos. Então, a única diferença entre eles era federalismo e unitarismo. Então por isso que se dizia que tanto faz quem governa, se é um liberal ou se é um conservador. No final das contas, é tudo igual, porque a única federalismo e o unitarismo. O resto, eles são tudo a favor do latifúndio, a favor de escravo, a favor de uma elite que mande, que a mulher continue sendo representando o papel dela na sociedade, que o pobre continue tendo o papel dele na sociedade, sem grandes mudanças, né? E o que que o Dom Pedro faz? O Dom Pedro II, para controlar esses dois grupos, vai transformar o Brasil numa monarquia parlamentarista, tá? Onde quem governa é o primeiro-ministro. Mas no caso do Brasil, o primeiro-ministro não é escolhido pelo parlamento, mas pelo imperador, por causa do poder moderador. Por isso é chamado de parlamentarismo às avessas, ao contrário. A gente estava falando sobre isso na aula passada. Lembram disso? Vocês estão aí, gente? Não me Sim. abandonem aqui sozinho, falando sozinho. É, o Dom Pedro II mesmo, muito novinho. Brasil, não, Brasil. É, mesmo muito novinho, vai transformar em 1844 o Brasil numa monarquia parlamentarista. E como ele escolhia daí, ora um conservador, ora um liberal, ora um conservador, ora um liberal, eu tenho uma sugestão para vocês. O filme Mauá.
no filme Mauá, que está no YouTube, tem. É um filme bem bom. É, que fala sobre, conta a história do Barão de Mauá. O Barão de Mauá era um cara. Como eu vou dizer? Ele era um liberal. Tá? Ele era contra a escravidão, inclusive. E um empresário de muito dinheiro. Foi um cara mais rico. Ele era mais rico do que o imperador, tá? Do que Dom Pedro II. Ele tinha mais dinheiro que Dom Pedro II. Foi dono de banco, foi dono de várias indústrias. Fez ferrovia, instalou luz elétrica no Brasil, telefone. Foi um cara que investiu muita grana no Brasil, depois perdeu tudo. Olha, eu dando um spoiler. Do filme. O filme é muito bom porque vocês vão ver o Dom Pedro II no papel do ator, é óbvio, né? Mas o Dom Pedro II faz bem isso no filme. Uma hora aparece no filme assim: ah, o governo instalou um governo liberal. Então todos os ministros são liberais. Aí depois, agora é um governo conservador, então todos são conservadores. Então, quando o governo era conservador, o Mauá não conseguia nada. Quando o governo era liberal, o Mauá conseguia empréstimos, conseguia investimentos, conseguia ajuda do governo. Então, no filme aparece um pouco isso, assim, como que o Dom Pedro II vai mudando. Ora é um conservador, ora um liberal, ora um conservador, ora um liberal. No filme aparece essa situação. É interessante vocês verem esse filme, porque vocês conseguem ver o contexto, a coisa do café, o quanto aqueles donos de fazendas do café vão ser conservadores, escravocratas, são tradicionais, assim, são inclusive contra os mais antigos, aquela nobreza mais tradicional. Eles eram contra o progresso do Brasil. Eles diziam que o Brasil era um país essencialmente agrário. Isso aparece no filme. Porque o café, na verdade, vai ser plantado primeiro no litoral de São Paulo. Tá? Por uma questão meio óbvia, né, gente? O litoral é mais fácil de exportar. O café vai seguir o mesmo sistema de plantação da cana, que é uma coisa que vocês já conhecem, o tal do plantation. O plantation, o que que é? O modo de produção: latifúndio, monocultura, uma cultura só, o café, uso de mão de obra escrava, que é barata, e voltada para o mercado externo, que daí ganha dinheiro. No mercado interno, o café era barato. Claro, óbvio. Vocês estão no oitavo ano, vocês já têm que saber isso. Né? Porque tem muito café, fica barato. Lá fora não tem café. Então, lá fora o café é caro. Então, a produção do café também seguiu o plantation. E primeiro no litoral de São Paulo, tá? Onde vingou o café. Então, ali estão os caras mais tradicionais. Depois, o esgotamento do solo desse litoral paulista, é que o café, a produção do café, óbvio, vai para Minas Gerais, mas para o interior de São Paulo, e daí aqui já tem uma nobreza mais nova, à sua frente. E essa nobreza do interior precisava modernizar o Brasil. Como é que eles vão escoar a produção deles? Não tem como. Não tinha ferrovia. Precisava de ferrovia. O Brasil precisava se industrializar, precisava de porto para poder, um porto mais eficaz, né, para poder exportar isso. Aquela nobreza mais tradicional, que quem mandava no Brasil era ela, tá? Os conservadores. É, não queria essa industrialização. Já essa nobreza mais nova era mais progressiva, assim, mais para frente, investia mais nisso. Então o Brasil acabou tendo, durante o segundo reinado, o Brasil teve um surto industrial. Especialmente depois da Lei Eusébio de Queiroz. O que é isso, André? A Lei Eusébio de Queiroz? É aquela que proíbe, ter escravos? E boa! Ó, ela proibia o tráfico de escravos. Não podia mais trazer escravo da África. Não quer dizer que não podia ter escravo, tá? Inclusive podia nascer aqui e ser vendido. Ah, o comércio de escravo interno continuava. Só não podia mais trazer escravo da África. Essa lei, a Eusébio de Queiroz, ela é de 1850. Olha como o Brasil enrolou a Inglaterra. A Inglaterra tinha dito para o Brasil que o Brasil tinha que, em 3 anos, acabar com a escravidão, lá em 1822. Agora que o Brasil vai proibir o tráfico de escravos, não acabou a escravidão ainda. E daí o dinheiro que não era investido
em escravos, passou a ser investido em novos negócios. Aqui começa, gente, que a gente chama de surto industrial. Rápido, assim, pá. Começaram indústrias de tecido, de bebida, cerveja, especialmente, a própria cachaça, chapéu. Começa algumas indústrias começam a se instalar. Esses donos de terra, que juntaram muito dinheiro com o café, começam a investir em alguns negócios mais urbanos, mais industriais. O dinheiro que eles tinham juntado com a venda do café. Já que eles não vão comprar escravo, eles vão investir em outra coisa. Porque o escravo é um investimento, né? Se tu compra um escravo, tu tá investindo naquela peça. Inclusive, depois tu pode vender. Eu posso comprar um escravo por 10 e vender por 20. Então, a venda, o tráfico de escravo, de escravizados, era um grande investimento. Agora, como não era mais possível comprar esses escravizados, eles então passam a investir em indústrias. É um surto industrial muito pequeno, se a gente for comparar com a Inglaterra, Estados Unidos, França, etc. Muito insignificante, por uma questão meio óbvia também, Brenda, quer ver? Não dá para competir com o tecido inglês. Começam pequenas fábricas de tecido no Brasil, mas não dá para competir com o tecido inglês. O tecido inglês tinha fábricas melhores, era mais bem feito, fazia em grande quantidade, era mais barato. Então essas fabriquetas no Brasil acabam não dando muito certo, né? Acabam não vingando. Então foi um surto industrial meio sem sucesso. Assim, o Brasil vai demorar a se industrializar muito ainda. Ah, o Brasil só vai se industrializar em 1930, 1914, 15, por aí, por causa da guerra. Olha que coisa doida. É, a Primeira Guerra Mundial e depois a Segunda Guerra Mundial foram fundamentais para o Brasil. Porque o Brasil dependia do que vinha da Inglaterra, especialmente. Mas a Inglaterra estava em guerra. Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, contra a Alemanha, a Áustria, a Itália. E daí ela não vendia para o Brasil. Bom, o Brasil precisava daquilo. A Inglaterra não está vendendo mais, então daí as indústrias brasileiras crescem. Aí sim elas vingam. Então, é lá na década de 20, 30, que tem, de fato, uma industrialização do Brasil. Durante o segundo reinado, a gente tem um surto industrial, mas sem grande sucesso. Inclusive, o Dom Pedro II, olha o que ele fez. Dom Pedro. Não, não foi Dom Pedro, tá? Foi durante o governo de Dom Pedro, durante o segundo reinado, ele fez. Foi aprovada a lei. A Tarifa Alves Branco. Isso em 1800 e, deixa eu lembrar, 1844, mesmo ano do parlamentarismo. Essa lei, essa tarifa Alves Branco, ela aumentava o imposto de produtos importados. Olha, o que que esse Alves Branco, ele era um senador, tá? Ele propôs. A Inglaterra pagava 15% de imposto. Lembra que lá na independência do Brasil, a Inglaterra exigiu a renovação do Tratado de Comércio e Navegação? Vocês não devem lembrar, né? Mas então eu lembro de vocês. Lá na época da independência do Brasil, né, a Inglaterra exigiu duas coisas. Uma delas era a renovação do Tratado de Comércio e Navegação, que a Inglaterra pagava menos impostos até que Portugal, pagava 16%. E que o Brasil acabasse com a escravidão em 3 anos. Tá? Os impostos continuaram, ó, 15%. O Alves Branco, que era um senador, que era um liberal, queria progredir o Brasil, ele aprovou uma lei, ele sugeriu uma lei que foi aprovada pelo Congresso, de aumentar os impostos dos produtos importados. Então, a Inglaterra, que pagava 15%, passou a pagar de 30% a 60%. E os produtos ingleses passaram a ficar bem mais caros. Qual era o objetivo do Alves Branco? Estou falando com vocês. Vocês estão aí? Como assim, prof? Ó, quando o Alves Branco aprovou essa lei, quando o Congresso aprovou essa lei,
os produtos ingleses que pagavam 15%, por exemplo, o tecido inglês que vinha, pagava 15% de imposto. Agora vai pagar 60% de imposto. Como que é isso na prática, André? A Inglaterra vendia o tecido para o Brasil por R$ 60. Tá? 15% era para o governo. Agora, 60% tem que ir para o governo. Então, não dá para vender por R$ 60. Tem que vender por 150, porque tem que dar muito dinheiro para o governo brasileiro. Aumentou o imposto de tudo que vem de fora. Tudo que vem de fora tem um imposto maior, ó. O que que o Alves Branco estava querendo? Parar de É, vender não tem. para Fala de novo? Oi. parar de vender o Brasil para a indústria do Brasil crescer. Isso, o objetivo do Alves Branco era impedir a vinda desses produtos e que o povo comprasse o que era produzido no Brasil. Prof, isso Para você vai mandar indústria. pra gente ou a gente tem que escrever tudo? Ah, gente, eu não vou mandar. Para a indústria brasileira crescer. O objetivo do Alves Branco era que o Brasil se industrializasse, mas não tinha como competir com a Inglaterra. Era muito difícil, porque a Inglaterra tem uma indústria há mais tempo, tem melhores fábricas, sabe fazer isso com mais qualidade e produz em grandes quantidades, né? É barato. Mas para fazer com que o Brasil se industrializasse, precisava impedir o produto inglês de entrar no Brasil. Mas não tem como impedir, vai entrar. O único jeito de dificultar é aumentando os impostos. Ó, por que que vinho de fora do Brasil é tão caro? Um vinho francês, um vinho italiano, um vinho, sei lá, de qualquer outro país, é tão caro. Por Porque o causa dos governo. impostos. Porque o governo brasileiro quer proteger o vinho nacional. Se as pessoas começarem a comprar só o vinho de fora, primeiro que o dinheiro vai para fora, né? Mas as vinícolas brasileiras vão quebrar, vão falir. Então, o governo brasileiro vai lá e bota um imposto bem alto para evitar que as pessoas comprem o vinho de fora e comprem o produto brasileiro, garantindo que a vinícola continue funcionando, né? Então, isso é um jeito até hoje, tá? O governo faz isso. Ah, os produtos da China, né, que tem essa avalanche de produtos chineses, para evitar que eles entrem, o governo aumenta os impostos. Aliás, os Estados Unidos e a China estão brigando por causa disso, né? O Trump e o governo da China estão brigando por causa disso. Por causa da tecnologia 5G que os chineses fizeram. Ô, Oi? prof, eu vi em algum lugar que eles desfizeram, tipo, as alianças que eles tinham. Ele e a China e a Rússia, não Sim. sei. Esses dois, a China e a Rússia, eles desfizeram todas as alianças que eles tinham com os Estados Unidos. É, peraí, a grande discussão ali, a briga, é porque quem detém o 4G é os Estados Unidos, tá? É, mas a China inventou o 5G. E os países deixaram de comprar o 4G para comprar o 5G. Inclusive, o Brasil já entrando nessa onda, ó, para comprar o 5G. E daí o dinheiro, ao invés de ir para os Estados Unidos, ele vai para a China. O que que os Estados Unidos fez? Com raiva, né, dessa situação, ele aumentou os impostos dos produtos que vêm da China. Aumentou muito para evitar que os norte-americanos comprem os produtos chineses. Só que um dos maiores compradores da China é os Estados Unidos. Então a China vai sentir essa queda. É um jeito de se vingar. Ah, tu pegou o 5G, beleza, mas eu vou ter que tirar o resto das indústrias. É, então está uma briga comercial, daí a China vai lá e aumenta os impostos dos produtos norte-americanos. Daí estão os dois brigando. É briga de gente grande. A gente não se mete nessa, não. Porque a gente tem inclusive a ganhar com relação a isso, né? Que a disputa entre os dois acaba diminuindo o valor do produto internacional. Tem coisas que a gente não produz, por exemplo, né? E daí a gente vai depender do que vem deles. E às vezes, do ponto de vista comercial, às vezes pode ser bom, porque pode diminuir o preço para nós, né? Como eles não vão vender mais para a China, talvez eles vendam para a gente por um menor preço. Vai ter mais, vai sobrar. É doido isso, né? Economia é um negócio meio doido. Então, foi durante o segundo reinado. Ó, essa lei Eusébio de Queiroz vai juntar dinheiro, vai investir em indústria. E para que essas indústrias vinguem, a tarifa Alves Branco vai ajudar.
Só que a Inglaterra vai odiar isso, tá, gente? É, isso vai criar um problema diplomático com a Inglaterra, seríssimo. Uma briga diplomática. Inclusive, vai ter uma rusga entre o Brasil e a Inglaterra, porque nenhum militar britânico podia ser preso no Brasil. Era uma regra que a Inglaterra exigiu lá no começo. Ah, nenhum britânico podia ser preso no Brasil. Militar. Teve uma história que dois militares foram presos, e aí isso virou uma briga, quase uma guerra entre o Brasil e a Inglaterra. Mas como essas indústrias não vingaram, essa tarifa Alves Branco acabou sendo revogada em seguida, assim, né? E os produtos ingleses entravam no Brasil como uma avalanche, que nem a China hoje em dia, né? O Made in China é praticamente a mesma coisa. Claro que a Inglaterra controlava, ó, a Inglaterra pressionava vou usar uma expressão pro Brasil acabar com a escravidão. Mas o Brasil precisava da escravidão. E o Dom Pedro II tinha o apoio daquela elite, né, antiga, tradicional, escravocrata. Ele não queria perder o apoio desse grupo. Imagina, se ele acaba com a escravidão, esse grupo derruba ele. É porque foi o que aconteceu, tá, gente? Lá no final do segundo reinado, quando Dom Pedro II, a Isabel, na verdade, quando Dom Pedro II tinha saído do Brasil, tinha ido viajar, quando Dom Pedro, a Isabel assinou a abolição da escravidão, esses donos de terra, com raiva do Dom Pedro II, com raiva da monarquia, acabaram com a monarquia e tomaram o poder para eles. Eles sempre apoiaram Dom Pedro. Por quê? Porque o Dom Pedro mantinha a escravidão. Quando Dom Pedro acabou com a escravidão, eles tiraram o apoio a Dom Pedro e acabaram com a monarquia e pegaram o poder para eles, uma república. Né? Então, mas a Inglaterra pressionava para que o Brasil acabasse com a escravidão. E o Dom Pedro enrolava a Inglaterra. Ele fazia uma coisa que a gente chama de lei para inglês ver. Já ouviram essa expressão? Lei para inglês ver? Era só para fazer de conta que assim, tá, estou acabando, calma que eu estou acabando. É, a lei Eusébio de Queiroz foi uma, proibiu o tráfico do escravo, mas não proibia o comércio do escravo, então continuava tendo escravidão. Essa foi uma das leis, né? A lei Eusébio de Queiroz. Mas tem mais, aquela lei do ventre livre. A partir do ano da lei do ventre livre, qualquer escravo seria, escravo não, né? Escravizado, seria livre. Gente, a lei do ventre livre é de 1871. Tá? A partir dessa data, nascidos, né, seriam livres. Mas tinha uma condição. Olha a condição, Brasil, né? Como ele ficou 8 anos na fazenda com a mãe, que nenhuma criança nasce, bota uma mochila nas costas e diz: acabou a escravidão para mim, tenho que ir para a cidade arranjar um emprego. Tem lógica, né? Como ele ficou 8 anos ali, porque com 8 anos a criança era colocada para trabalhar, tá, gente? Um menino negro, um escravo, usado, com 8 anos ele começava a trabalhar na lavoura. Essa era a idade limite. Com 8 anos começa a trabalhar. Então, até os 8 anos ele ficou ali na fazenda fazendo nada. Então, ele tem que trabalhar mais 8 anos para pagar pelos 8 sem fazer nada. Olha, então nem é liberdade, né, gente? Se tu começa a trabalhar com os 8 anos, vai até os 16, então só tá livre aos 16 anos. Então não é lei do ventre livre. Pode ter outro, qualquer outro nome. É uma lei só para enrolar a Inglaterra, tá vendo? Só para dizer assim, entendeu? Calma, eu tô acabando. Calma, tô acabando. Mas na prática, eram leis que não funcionava. É que nem a lei do sexagenário. Lei do sexagenário. Gente, ó, com 60 anos, o escravizado ganhava liberdade. Tá. Quem chegava aos 60 anos? Raríssimo.
os africanos escravizados que chegavam aos 60 anos, porque as condições de trabalho eram cruéis, eram desumanas. Né? Então, chegar aos 60, o tempo de vida de um escravizado era 25 anos, 30 anos, especialmente na mineração, 20 anos de trabalho. Tá? 25 anos de trabalho. Então, não chegavam aos 60 anos de idade. E outra, um negro escravizado com 60 anos de idade, trabalhou até os 60 anos, vai arrumar que tipo de emprego na cidade? Até hoje. Então, ele passou a vida inteira ali trabalhando como escravizado. Ele vai fazer o quê na cidade? Então, a maior parte das vezes, quando chegava aos 60 anos, ele continuava trabalhando na casa simplesmente para ter um lugar para ficar. Porque se ele fosse para a cidade, ele não ia ter liberdade. Ele não tem como pagar essa liberdade aos 60 anos de idade, porque ninguém vai contratar um negro ex-escravo com 60 anos. A gente não pode falar, esquecer que a gente está falando de uma sociedade que é escravocrata. Quem é que vai querer pagar? Se era pagar um negro de 60 anos ex-escravo, eu pago um italiano que está chegando no Brasil. Era isso que pensavam os empresários da época. Entre pagar um homem de 60 anos, pagar um italiano de 30, prefiro um italiano de 30. É branco, civilizado, europeu, trouxe a civilização para o Brasil. Estou aqui pensando como o imaginário da época, tá, gente? Óbvio que eu estou me colocando nesse lugar. Então, tá vendo como essas leis, ó, lei do Eusébio de Queiroz, lei do ventre livre, lei do sexagenário, são leis que na prática não funcionavam. Enrolavam a Inglaterra para dizer assim: calma, calma, a gente vai acabar. Dom Pedro sabia que não podia acabar com a escravidão. Ela era a base da mão de obra no Brasil para esses donos de terra que não queriam ter que pagar para isso. Imagina ter que pagar um trabalhador, um negro, não vou pagar. Era desse jeito que pensavam os donos de terra, tá? Se eu tiver que pagar um trabalhador, me tragam trabalhadores brancos. Eles não admitiam ter que pagar. A maior parte desses donos de terra não admitia ter que pagar um africano, um afrodescendente, um salário. Até agora foram escravizados. Como é que eu vou pagar para ele? Era esse o imaginário, essa mentalidade dos donos de terra daquela época. Então, Dom Pedro foi enrolando a Inglaterra. Por isso, leio para inglês ver. Só para fazer de conta, né? Que está acabando. Até que em 1888, a Lei Áurea pôs fim à escravidão. Nessa época, gente, em alguns lugares do Brasil já não existia mais escravidão. Tá? Santa Catarina, por exemplo, era raro já, bem raro, ter escravo. Era mais comum na região do café mesmo, Minas, São Paulo, Rio, ali tinha mais escravo. Até porque, como não podia trazer escravo da África, depois da Lei Eusébio de Queiroz, os donos de terra de São Paulo passaram a comprar os escravos do Brasil. Os escravos de Santa Catarina, os escravos gaúchos, os escravos do Mato Grosso, eles acabavam trazendo os escravos desses lugares, porque o comércio interno podia, não podia trazer de fora. Então, já Santa Catarina, em alguns lugares, alguns estados do Brasil, a escravidão já tinha perdido a força, né? E daí, em 88, então, foi assinada a Lei Áurea pela princesa Isabel. A lei não foi feita por ela. Olha que interessante. Ela ganhou os méritos da lei, né? Por ter libertado os escravos. Não, a lei foi feita pelo Congresso. Ela assinou a lei. Ela aprovou como princesa regente, porque o pai dela estava viajando. Ela assinou embaixo, tá? Concordo. Ela era contra a escravidão mesmo, né? A Dom Pedro II também era contra a escravidão. Alguns estudiosos defendem isso, pelos relatos de época, que ele não queria, não gostava muito da escravidão, mas sabia que era importante para os donos de terra, e ele precisa dos donos de terra. Ó, lembra que os donos de terra têm poder e grana. Boa parte do dinheiro do Brasil nessa época vem do café. Então, ele não podia simplesmente acabar com a escravidão. Ele vai perder o apoio dos cafeicultores e a grana dos cafeicultores. É por isso que ele foi protelando, ele foi jogando para frente. Tá, eu vou acabar, vou acabar. Em 88, então, foi assinada a Lei Áurea. É óbvio que a Lei Áurea foi defendida por um grupo de abolicionistas, né, que eram contra a escravidão. Entre esses tinham
pessoas brancas que eram contra a escravidão, óbvio, porque achavam que a escravidão era um atraso de vida. Ai, olha, o Brasil está atrasado, todo mundo já acabou a escravidão, gente. Na América, nenhum país mais tinha escravo. Só o Brasil tinha escravo. Esse grupo dizia, não dá para a gente ser um país assim tão atrasado. A gente tem que avançar, não acabar com a escravidão. Então, um grupo era contra a escravidão por conta disso. Não porque eles achavam que o negro é igual. Né? Mas eles achavam que não. Eles representam um atraso, inclusive. Então, esse grupo queria acabar com a escravidão não por piedade ou porque acham que é igual. Não, é por uma questão mais política do que social. Tinham aqueles que defendiam a igualdade, óbvio, né? Dentro do movimento abolicionista. E tinham aqueles que, inclusive, diziam assim, quer ver, ó, nós precisamos acabar com a escravidão para ver se a gente acaba com os negros no Brasil. É muito negro o Brasil tem. Vamos trazer gente de fora, vamos trazer brancos de fora. Italianos, alemães, gente bem branca, bem branca. Que daí esses alemães e italianos vão chegar no Brasil, eles vão começar a se misturar com esses negros. E a gente vai branqueando o Brasil. Olha o que os caras falavam. Não sou eu que estou inventando isso, tá? Isso está lá na ata do Congresso. Os senadores defendendo isso. O branqueamento do Brasil. Se começar a chegar um monte de alemão, bem branquinho, eles vão começar a se relacionar com os negros e isso vai branqueando o Brasil. E daí, um dia o Brasil vai ser branco e daí sim o Brasil vai para frente. Era isso que eles pensavam. Na prática, a gente sabe que isso não funcionou, né? Os alemães vieram, não se misturaram, porque eles não eram igual aos portugueses, que se misturavam. E segundo, que não existe isso, né, de branquear. Pelo contrário, é mais fácil escurecer, porque a genética africana é dominante, né? Então, eles não conheciam nada de genética. Mas eles defendiam isso, né? Alguns desses abolicionistas. Buenas, deixa eu voltar, vocês estão tão quietinhos que nem sei se vocês estão me ouvindo. Metade Sim, da. eu tô. Buenas. Eu tô Nada. aqui. Estão aí. Estão entendendo, gente? Eu estou aqui falando, falando, falando. Uhum. Eu me empolgo sozinho, né? Eu não estou me vendo mesmo, estou olhando uma página do outro.